Setup. We will be able to speed up that day when all of God's children, black men and white men, Jews and Gentiles, Protestants and Catholics, will be able to join hands and sing in the words of the old Negro spiritual, free at last, free at last. Thank God Almighty, we are free at last. Você reconfigurou o seu setup. Exigiu muito esforço e persistência. Agora, precisa cumprir seu propósito, atender ao seu chamado, saltar para um outro nível. Novas ferramentas. Se desenvolva.